de fino trato por aqui. Gente, eu adoro gravar na Fino Trato, vocês sabem por quê? Porque eu tenho a certeza, quando eu tô indicando a Fino Trato, que eu tô indicando uma roupa de super qualidade, com uma modelagem super boa e um preço muito bom. Bom, não é à toa que eu me visto de Fino Trato, não é? Pois é, e nós vamos começar falando então da roupa da Marcele. Que eu tô apaixonada pelo teu vestido, Marcele. É um vestido que pode ser um casaco, né? Pois é, ele tem várias utilidades, não é? Ele tem uma fendinha aqui atrás, ó, gente. E ele pode parecer também um casaco, se ele ficar todo aberto, um casaco mais longo, não é? Perfeito, são duas peças. Então tu vai usar ele em cima de um vestido, tu pode usar ele com uma calça e uma regatinha. Ou ele como vestido, assim como a Marcele tá usando. É, ele tem um tecido bem gostoso. Não, e é uma proposta assim mais confortável, não é, Marcele? Verdade. E pode usar com uma botinha, pode usar até com tênis também, fica bem legal, né? Tênis fica lindo, né? Um escarpão. Preço. Queremos preço. Porque os preços são muito bons. Ele é R$359. Esquecendo que ele é duas peças, né? Sem dúvida. O que que temos mais, meninas, que vocês separaram? Essas blusinhas que eu adoro. Ah, e que são lindas. São lindas, gente. R$129 essas blusinhas. Isso não é preço de promoção, gente. É o preço que é operado dentro da loja, não é? É, super prático. Vocês trabalham com um valor muito justo, não é? Ah, essa é a proposta, porque hoje em dia é o mais difícil de tu encontrar, né? São preços justos, né, no mercado. Não, e esses básicos, assim, olha a manga flare, gente, são muito práticos, não é, Janaína? 150, olha que linda, gente. Uma blusa que não sai de moda nunca. Nunca, nunca. Esse tom pêssego aqui tá super em alto, preto, então nem se fala, nunca sai. Esse vestido que eu amei, que chegou agora há pouco, gente. Ai, olha que lindo, gente. Uma abertura na manga. No corpo ele fica mais bonito ainda. Ele é todo de cedinha. Meu amor, quanto esse aí? R$219. Viram como quando a gente fala, a gente não... Essa é uma... Essa acho que tu tem essa ela, eu né, tenho. Carmen? Acho ela é muito adoro boa. Ela. Gente, R$120 essa blusinha. 120. Não, e ela é super, super, super usável. Essa calça é maravilhosa. Essa calça também. Eu tenho, gente. Também vocês não têm noção o que ela é de confortável, o que é o stretch dela. E ela tem essa aparência de couro. Isso mesmo, né? Ela foi vindo cores pra gente. Agora a gente tem a azul em azul pé. Azul marinho e chiquérrima. É linda também. E essa cor aqui, que é uma sala maravilhosa lindo. Também. Quanto é essa, Marcele? Essa aqui, gente, R$239. Essas clássicas aqui eu adoro também. Olha que lindas. Essas camisas da Banna Banna, elas vestem muito não, bem. Não, e a gente fica chique, arrumada, não é? Essa aqui eu também tenho uma delas e... Mas o corte das camisas da Banna Banna são diferenciados, né? Certo. O corte deles esse é maravilhoso. Atrás, que não influencia. Não, e é aquela coisa, ele é soltinho, mas ele não é aquela coisa que te deixa toda grande, porque ele dá uma modelada, né? R$198 essas blusinhas. É, muito bom. Essa é outra da Banna Banna que essa, eu adoro. Essa, olha a manga dela. Com uma... Aí ela tem também a chokerzinha. Com o detalhe da Banna Banna ali. Os babadinhos no braço. Quanto linda, essa? Gente. R$198 também. E a gente essa tá super arrumadinha também, não é, gurias? Isso que é importante. É tu te vestir bem, tá arrumada, poder passar o teu dia a dia arrumada, mas com um valor justo, não é? Isso mesmo, Carmen. Ah, eu adoro essa aqui. Essa aqui muito também, diferente acho ela também. Maravilhosa. Com tricôzinho, com um detalhe na manga, R$249 essa daqui. Linda também. A Banna Banna tem muitos detalhes assim, né? Ah, essa daqui é a prova disso, né? Dos detalhes da Banna Banna. Amo essa, ó. Essa aqui tem preto também. Tem gente, preto também. Ela é um modal. Ela tem os termos aqui no ombro, gente. Um modal maravilhoso, super gostoso. Quanto é essa, Marcele? Essa aqui, vamos ver, R$249. Essa peça maravilhosa. Não, e qualidade, né? Isso que é importante. Essa também, Carmen. Aí essa eu acho maravilhosa. Essa estampa é linda. A blusa aqui, diferente, ó. Mas tampa diferenciada, né? É da Banna Banna também, essa blusa. Quanto gente, é essa? R$198. E pra finalizar, essas duas peças, que eu gosto também. Os detalhes sempre na manga, né? Sim. Olha só que legal. Essa aqui tá linda mesmo. Temos em preta e branca. Lindas. Essas aqui, gente, o precinho delas é R$198 também. Pois é, aqui na Fino Trato a gente não precisa esperar a liquidação. Não, pode vir. Tem um preço bom, não é? Isso aí. É isso aí, gente. A Fino Trato fica aqui na... Dom Pedro II, número 1534. Se você vem descendo a Plínio, entra à direita na Dom Pedro II. Sim, a Dom Pedro II entra à direita descendo pela Plínio. É quase em frente ao Visualité, tá? É uma casa preta, onde a gente só buzina, ó. As meninas abrem e a gente compra com toda a segurança.